Vocês vão para uma motinha, irmã mal amada. Aff, sério? Sim, com poderes. Chegamos? Acho que sim. 18 anos depois. Ai, que feia! Aff! Oi, feia. Fala aí, feia, chegou. O que você quer? Eu quero que você saia daqui. E é? E que ela tá aqui? Agora eu. Solta ela. Com toda. Ela quis ver isso. Você tem poderes. Depois da aula. Cheguei, gatas. Como arrasando, né? João! Migues! Olha a raça! Vamos voltar. Ai! Morreu! Tem duas Yasmin. Vamos agora, né? Sim! Qual o poder de vocês? Criar objetos. Então cria comida. Tá. Eba. Só? Sim. Queria ir pro colé. Tá. Depois na aula em casa. Ele vai me escolher. Será que é João Vitor? Não sei. Umas horas depois. Amiga. Oi, João. Oi. Oi. Oi, Nata. Quem nada é peixe. Oi. Ah, tá, vamos. Espero que vocês gostem do vídeo. Se inscreva no canal e deixe o like. Foram nós mesmos que fizemos o vídeo.